Você não precisa pedir nada. Pedir, intencionar, desejar, está correto, é uma metáfora apenas, né? Mas, na verdade, nós estamos sintonizando. Nós não precisamos pedir nada teoricamente, porque Ele, Deus, já nos deu tudo. Tudo nos pertence como nosso direito, como herança divina. Vós sois deuses. Você é a imagem e a semelhança de Deus, do Criador. Então, quando agradecemos a Deus por aquilo que já temos, como eu falei, nós estamos sintonizando, trazendo para o nosso campo tudo aquilo que verdadeiramente nos pertence. Que lindo, né? Perceber o nível de consciência que vocês estão, muito além de lei da atração, muito além de tudo que realmente as pessoas ensinam por aí, né? Mas a gente vai mais fundo. Entre as infinitas realidades e infinitas possibilidades prováveis que coexistem ao mesmo tempo, tudo que você deseja já te pertence como direito divino. Então, você não precisa pedir por saúde, porque você já é saudável. Nós estamos aqui para nos reconectar com a nossa essência divina. E o que você precisa fazer é se tornar uma antena receptora para que, através da sua vibração, você possa acessar a realidade que você deseja. O que torna aquilo que você tanto deseja fisiologicamente real. Que lindo, né? Qual o nosso papel aqui? É me tornar uma antena. Essa antena vibra, emite uma frequência e é como se essa frequência vai sintonizar todas essas realidades. Incrível, gente! Quais as realidades que você está acessando neste momento? Com a frequência que você está vibrando? Assalto? Medo? Pobreza? Traição? Funciona para as duas polaridades, para o negativo e para o positivo. Então você precisa ser essa vibração. É ser para ter. Se eu sou, se eu vibrar no ser, eu estou emitindo a frequência correta que vai retornar mais disso para mim. Quanto mais alta, quanto mais luz, mais fótons, espírito, alma, a rádio utiliza esse seletor de canais para escolher e receber a frequência que você quer ouvir. Entre todas que existem lá, você é igual. Todas as realidades prováveis estão ao teu redor. Você vibrar, a frequência que você vibrar vai sintonizar essas estações em hertz. Você pode receber e sintonizar qualquer uma. Como sintonizamos, gente? Como sintonizamos essas frequências? Nós vamos receber a versão que vibrar em ressonância com a nossa vibração. Eu tenho uma vibração e amor tem uma vibração, assalto tem uma vibração, ódio tem uma vibração. Aquela que entrar em ressonância vibracional comigo é o que eu vou experienciar. A nossa vibração está codificada pela soma dos meus pensamentos, dos meus sentimentos, da minha crença, do meu comportamento, daquilo que eu julgo, daquilo que eu agradeço, é a soma de todos os meus corpos. E aí faz vibrar um conjunto de frequências que gera a minha frequência, o meu código de barras em hertz. Vou mostrar o iceberg para você, que é fácil de entender. Perceba que aqui em cima é a mente consciente, 5% é aquilo que você quer, então você quer ter prosperidade. Você quer ter prosperidade, você quer ter o carro, você quer ter sucesso, você quer uma gêmea. Está lá em cima o teu pedido, o teu eu quero. E aqui está tudo aquilo que te impede. Aqui estão as tuas crenças que também emitem frequência. A frequência do ódio emite campo eletromagnético. A frequência da culpa emite campo eletromagnético. A frequência da dor emite campo eletromagnético. A frequência de que ganhar dinheiro é difícil, de que todos os homens traem, de que mulher não ganha dinheiro, de que o homem ganha mais do que a mulher, sei lá, todas as historinhas que nos contaram. Está tudo aqui. E isso aqui vibra, e isso aqui corresponde ao nível de resistência que determina o que você vai conquistar ou não.